meus amores, começando mais um vídeo pro nosso canal. Começando esse vídeo agora que é à noite, gente, passei o dia fora porque eu tava na casa da mãe, ela fez uma torta lá hoje. E aí chamou a gente pra ir lá, pra poder comer lá, né? E eu tô aqui arrumando a casa, decidi gravar logo pra vocês, agora é 9 horas da noite, tá bom? E é isso, gente, olha, arrumei, peraí, vou virar a câmera. Passei só uma vassourinha aqui no chão, ó. Arrumei mais ou menos o sofá, pra não amanhecer aquela bagunça toda, sabe? Arrumei aqui o quarto da Maria, fiz ela varrer aqui, né, pra poder me ajudar. Deixa eu mostrar o tempo pra vocês. Gente, tá muito calor mesmo, não tem? Só que tá... deixa eu focar. Só que tá assim, tipo que meio fechado o tempo. É isso. Meus amores, nesse videozinho aqui também de hoje, eu gostaria de falar pra vocês do canal da minha amiga Mila. Já divulguei ela aqui outras vezes e vou estar deixando o primeiro link aqui na descrição, que o nome do canalzinho dela é Mãe de Primeira Viagem, tá bom? Gente, lá ela falou como ela conseguiu construir a casa dela, né, com 10 mil reais. E, gente, ela é muito esforçada, ela é uma menina muito guerreira, né? Ela grava com a filhinha dela, com a Hannah, com o esposo dela, né? Ela grava videozinhos de vlogs, que nesse aqui que vocês estão assistindo, né? Ela grava videozinhos de rotina, grava a rotina com a filhinha dela. Também, gente, aconteceu um episódio muito triste com ela esses dias, né? Que ela acabou tendo dificuldades com o canal dela aí, tá bom? Então eu vou estar deixando o primeiro link aqui na descrição do canal da minha amiga Mila, Mãe de Primeira Viagem, pra vocês ir lá pra dar uma força, tá bom? Se inscrever e falem lá que foi por mim. Gente, olha só a cara dessa menina. Ela passou um batom, ela achou um batom vermelho. Ela tá toda suja, né? Ela tava rindo aqui a cozinha, porque não dá pra vocês verem, mas ela tá toda suja. Aí, eu pedi ela aqui pra me ajudar, e ela queria brincar aqui com a filha da vizinha, porque aqui tem uma pastelaria, aí tem a menina que ela sempre brinca, né, mas eu falei que hoje não, hoje ela ia me ajudar. Aí eu falei pra ela que hoje ela não ia brincar, né, porque ela ia, eu ia lavar esse cabelo dela. Enfim, eu vou arrumar aqui, dar uma baguncinha aqui, e depois eu vou dar banho nela. Gente, eu organizei aqui minha cama rapidinho, porque a Cecília começou a chorar, né? Coloquei ela no sofá enquanto arrumava, que a Maria tá... enquanto eu arrumo o resto da casa, a Maria tá esticando a louça, né? Agora eu vou dar uma pausa pra dar peito pra ela, pra ver se ela deixa eu passar um pano no chão e lavar o cabelo da Vitória. Acabei de dar peito pra Cecília. Agora eu vou tirar essas roupas aqui, gente, porque eu não sei, né, se vai chover. Tá toda enxuta essa roupa. Toda enxutinha. E vocês sabem, a minha luta que é pra enxugar a roupa aqui, né? Aí a Vitória tá enxugando a louça pra mim. Ela varreu o quarto dela, tá enxugando a louça. Eu arrumei o resto da casa, né? Aí depois eu vou passar só um pano no chão e vou tomar banho pra me deitar. Fazer alguma coisa pra gente comer e deitar. Olha só, gente, o que foi que aconteceu. Minha ring light. Quebrou. Deu gravar. Infelizmente, mas eu tenho outro tripézinho aqui, né? Aí quando eu receber, eu vou comprar outro ring light. Gente, acabei de recolher aqui as roupas, coloquei tudo aqui, ó, em duas cadeiras, ó. Aí amanhã, só que eu vou dropar, não vou dropar hoje. Aí recolhi tudinho, só não recolhi, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Só não recolhi aqui, gente, porque olha o jeito desse beco como é escuro. Eu tenho medo desse beco, não gosto, sabe? Não gosto, tenho um pouco de receio. Aí ele é bem escuro, aí eu não vou recolher essas aqui não, deixa aí. Se chover não tem nada, é só um pouquinho, né? Já tirei a maioria. Aí agora essas cadeiras aqui, essa e essa aqui cheia de roupa, eu vou colocar tudo lá dentro de casa. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Passei um pano úmido aqui e no quarto da Maria, só mesmo pra tirar aquela poeira, gente, porque aqui como é avenida pra rua, fica cheio de poeira dentro de casa. Eu vou passar um pouquinho de pinho, né? Aí, só um pouquinho de pinho pra amanhecer limpinho já.
out of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente, eu quero a minha mãe. Ela tá limpando a casa. Ei, mamãezinha. Cecília, vamos encher as coisas limpinhas, mãe. Em cima ali, ó. Eu quero meu peitinho. Ela levando. Eu quero meu peitinho. Gente, ela já tá usando a fralda M, ó. As pedelas acabou todas. E aí eu passei pra M, pra esses pacotes aqui, ó. Pensa na fraldinha boa. Gosto muito dela. Muito, muito boa. Aquelas P dela que ela tinha, que era calcinha, né? Que era tipo uma calça, sem ser de fitinha. Acabou tudo. Aí, gente, eu já terminei de limpar a casa. A Maria Vitória já começou ali a tomar banho. Limpei aqui o chão do meu quarto, né? Limpei também aqui a cozinha, que o chão dele é assim mesmo. Ó, limpei o fogão, tá tudo arrumadinho. Troquei ali, botei ali uma toalhinha na mesa. Arrumei aqui a sala, que nem vocês viram. Limpei o quarto da Maria, só não tá mais arrumadinho por causa que tá com as roupas aí, né, gente? Pra drobar tudo. Mas tá tudo, ó, tudo organizadinho. Amanhã não precisa, só drobar roupa mesmo e fazer almoço. Gente, outro dia por aqui, né? Ontem eu acabei não gravando mais nada porque eu só tomei um banho com a Maria. A gente comeu um negócio, a gente acabou dormindo e hoje eu passei o dia fora, né? Mas eu acabei não gravando pra vocês. É, gente, mas assim, eu queria aqui falar nesse vídeo sobre do último vídeo, acho que foi o último, quando eu comprei a bolsa do Felipe, né? Que eu também postei lá no Instagram que o Felipe tava chorando, né? Porque ele passou muitos dias na casa da avó e quando eu trouxe ele... Então, gente, eu sempre tenho que pensar no bem-estar dos meninos, né? E que não falei pra vocês. Acho não, tenho certeza que é porque ele gosta mais de ficar lá do que aqui, né? Mas não essa questão que eu quero falar com vocês, não. A questão que eu quero falar com vocês, gente, é porque, assim... eu fui comprar a bolsa dos meninos, que nem vocês viram. E eu acabei não levando nenhum, gente. Eu não levei, não foi só um, não levei nenhum dos dois. Os dois não estavam comigo, que nem vocês viram, eu fui com a minha mãe. E eu tentei fazer o meu melhor, sabe, gente, por ele, sabe? Comprei uma bolsa e muita gente falando, muita gente, assim, uns quatro comentários, né, que eu acabei apagando, né, pra me poder não ver, dizendo que eu excluo ele das coisas, né? Que eu tava excluindo ele das coisas, que ele nem pôde escolher a mochila dele, que era por isso, né, gente? Coisas pequenas que não se baseiam nem um terço da mãe que eu tento ser. Gente, era pra eles dois, né? Agora pros três. Eu tenho certeza que vocês veem. Tento fazer o meu máximo, gente, pra eles. Tento fazer o meu tudo. Tento dar o meu tudo pra eles. Tanto que eu abro mão até de ficar com meu filho, né? Pra ele ir pra lá. Filha, para, mamãezinha. Como vocês sabem, ele se sente bem pra lá, né? Então eu tento abrir mão do meu máximo, assim, pra ele poder se sentir bem, entendeu? E não é porque eu, assim, tipo assim, não levei o Felipe pra poder escolher a mochila dele, que nessas pessoas estavam comentando, que eu excluo ele das coisas, que eu faço as coisas pra ele, tudo do meu jeito, não, gente. Nem a Maria Vitória eu não levei, porque eu não tava com eles. E andar na rua, gente, eu sou sozinha, entendeu? Eu não tenho, assim, ninguém pra me ajudar. Às vezes, quando eu vou, eu fico chamando minha mãe, fico chamando alguém, sabe, pra ir comigo. Porque eu sou sozinha. Se levar um, tem que levar todos, entendeu? Então, eu não tava com nenhum. A única que eu tava era com Cecília, que nem vocês sabem. E eu não tento excluir ele de nada, gente. Eu tento fazer o máximo pro Felipe, sabe? Já tava até pensando de pôr uma televisão no quarto dele, mas eu sei que isso não vai adiantar. Entendeu? Eu sei que isso não vai adiantar. Hoje em dia, né, eu vejo que não vai adiantar eu fazer tanta coisa pra ele se ele não quiser ficar, entendeu? Então, ele vai passar, assim, por uma psicóloga, vai ser online, tá bom, pessoal?
Mas que eu excluo, gente, eu não excluo. Sabe por quê? Porque é o amor da minha vida, sabe? Meus três filhos, não só ele, como a Vitória, como a Cecília, são os amores da minha vida. E não é pelo fato de, tipo assim, de eu não ter levado ele pra rua pra poder escolher simplesmente uma bolsa pra ele, né? Que eu excluo ele das coisas, sendo que eu não levei nem a outra. Então é isso, gente. Eu respondi, né? Respondi uns dois comentários assim, que diz que, ah, tá vendo? Ela exclui o menino das coisas. Ela não leva o menino pras coisas. Gente, eu tento fazer o meu máximo pros meus filhos, que nem vocês veem. Tento fazer o meu máximo, sou sozinha, que nem vocês veem. Não tenho, assim, apoio, né? Rede de apoio de ninguém, gente. É tão difícil, sabe? Tento fazer o meu máximo. Que eu tenho certeza, assim, que todo mundo aqui me entende e vê, né, a minha preocupação. Então é isso, meus amores. Gente, ontem eu não gravei mais nada, né? Dormi mais a Maria. E hoje passei o dia fora. Falei, não, vou voltar lá. Vou falar umas coisas que eu tô querendo falar. E vou encerrar o vídeo. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Gente, não se esqueça de curtir, tá bom? Para o YouTube nos ajudar mais. Comenta aqui, tá bom? O que vocês acharam do vídeo. Um grande beijo, meus amores. Ah, se vocês quiserem divulgar o canalzinho de vocês, o link do meu Instagram eu deixo sempre aqui na descrição, tá bom? Faço divulgações de canais. E até o próximo vídeo. Tchau, gente.